A Rádio Transcendental passa agora a apresentar. Programa Momento Luz. Produção e apresentação, Priscila Dias, terapeuta holística e alquimista floral. Apoio, Empório, Grãos da Terra, Restaurante Saudável, Produtos Naturais e Espaço Terapêutico. Telefone 11-3892-3197. Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um programa Momento Luz. Eu sou a Priscila Dietz, terapeuta alquimista, terapeuta bioenergética também, especializada, pós-graduada em psicologia do desenvolvimento humano, trabalho com florais alquímicos, né, do sistema Joel Aleixo, eu tenho a formação completa, avançada nesse sistema, tenho outras formações terapêuticas também. Então eu atendo presencialmente aqui em São Paulo e online para todo o Brasil. A gente fala bastante sobre a nossa saúde energética, principalmente. Trazendo sempre temas para a nossa autotransformação, para o nosso bem-estar mental, emocional. Um momento de luz mesmo para a gente iluminar a nossa essência, fazer algumas reflexões, né, juntos. Eu trago sempre os conteúdos aqui para compartilhar junto com vocês e ao mesmo tempo fazendo a auto-reflexão sempre, né? Então é um conteúdo que é para todos nós. Eu trago sempre temas que eu tenho acompanhado em consultório, as pessoas que eu venho atendendo. Eu já atendo, gente, há mais de 5 anos, já atendi mais de 400 pessoas, no momento eu estou na faixa de 400 pessoas que passou pelo atendimento da terapia alquímica, que sentiu algum benefício. Então tem pessoas que a gente observa muitos casos assim. Hoje eu trago um tema para falar de mudança e aceitação, que são temas que são recorrentes no atendimento. A gente observa as pessoas trazendo situações. Primeiramente vai sentindo algum desequilíbrio físico, emocional, mental, ou a pessoa está passando por um momento de estresse, de cansaço, de uma ansiedade excessiva, ou insônia, ou está sentindo algum bloqueio no profissional, bloqueio no pessoal, medos, traumas, inseguranças, vícios, enfim, gente, de uma forma geral, as pessoas, normalmente nós estamos passando por algum conflito, né, ou pessoal, ou profissional, há uma situação de luto, e isso vai, o que acontece? Isso vai enfraquecendo o nosso sistema, tanto o nosso sistema imunológico, quanto o nosso sistema energético, né? Nosso sistema mental, emocional, isso vai enfraquecendo. Então, os florais alquímicos têm esse propósito de fazer uma reposição, um suporte emocional, trazer um suporte energético para o nosso dia a dia. Então, o tema da mudança e da aceitação é muito recorrente e por isso que eu escolhi esse tema. Hoje sempre eu trago algum tema, né, para a gente falar um pouco da terapia alquímica nesse processo, como a gente aborda esses temas durante a terapia. E são temas também que são bastante recorrentes, né? Então, estamos aqui todas as quartas-feiras na Rádio Transcendental, às 21 horas. Também eu coloco no YouTube, no meu canal no YouTube, Priscila Dietz, terapeuta. E vamos falar da nossa alquimia interior, né? De como a gente pode transformar através da nossa consciência, trazendo mais elevação, trazendo mais discernimento para o nosso dia a dia, mais fortalecimento emocional e mental. Porque quem não precisa, né, gente, de mais fortalecimento, de mais força interior? Então, durante os atendimentos terapêuticos, eu percebo muito as pessoas trazendo questões de dúvidas, sofrendo por estar repetindo padrões, né, por estar repetindo escolhas. Então, a pessoa faz uma escolha e acaba achando que vai ser algo novo e acaba repetindo aquele padrão, ou padrão de comportamento, ou um padrão de relacionamento. E isso vai causando sofrimento, causando dores, causando mágoas, né, causando angústia. Então, gente, quando a gente está num momento de dúvida, a dúvida, o que ela gera? Ela gera angústia. A angústia gera uma química dentro da gente, né, gera uma reação
para o nosso organismo, né? E aí, essa reação, essa química, ela tem um efeito negativo no nosso organismo. Esse é o princípio da somatização. Então, quando a gente está com um sentimento ruim, um sentimento negativo, essa química, ela vai gerar algo e ela vai se alojar em algum ponto do nosso organismo. Né? Esse é o princípio. E aí você vai repetindo esse padrão, repetindo as dúvidas, repetindo sentimentos de angústia, de tristeza, de mágoas, de ressentimentos, para onde que vai todas essas emoções? E isso é o papel do trabalho terapêutico, né? Do trabalho da terapia alquímica. É buscar esses sentimentos, né? Buscar essa, digamos assim, eu costumo falar que são buscar essas feridas emocionais para a gente tratar essas feridas emocionais, tá? E aí a gente conseguir mudar a nossa vibração e não voltar a ter novamente esses padrões, essas repetições, e a gente realmente conseguir a aceitação ou conseguir a mudança, depende do que estamos buscando, né? Então, no nosso programa, a gente sempre fala do... A gente começa o programa falando do momento floral, né? Então, eu vou trazer um floral aqui. Eu trabalho, gente, com 348 essências alquímicas, né? Então, eu tenho formação em outros sistemas, mas esse sistema é um sistema muito abrangente. Então, eu tenho 348 essências que eu formulo, preparo a fórmula no momento do atendimento, se for presencial, se for online. Assim que acaba a consulta, eu preparo, né? Preparo a fórmula e envio a fórmula pelo correio. E hoje a gente vai falar sobre um dos florais, uma dessas 348 essências. Eu escolhi o floral de carqueja, que é uma planta bastante forte no sentido de trazer uma força emocional, né, de contrair a nossa região emocional, combatendo medos. Ela combate inseguranças, principalmente insegurança gerada por situações que a gente sente que não temos controle, que a gente sente que está difícil controlar, a gente sente uma sensação de falta de pé no chão, de falta de controle das coisas. O carqueja traz uma sensação de mais autocontrole, tá? Ele também tem a capacidade de diminuir a expectativa do quando a gente está esperando muito dos outros, ou quando a gente deseja um certo comportamento, ou seja, tudo isso é expectativa que a gente gera. As expectativas frustradas, gente, para onde que vai? Vai para o chakra umbilical, vai para a região gástrica, né? Vai para a nossa região abdominal. E aí que a gente começa a sentir um pouco de azia, um pouco de mal-estar. A gente acha que foi alguma coisa que a gente comeu ou que não caiu bem, mas na verdade ali são frustrações muitas vezes, decepções que a gente está acumulando nessa região emocionalmente, tá? Então, o floral alquímico de carqueja tem essa função de melhorar o fluxo de energia emocional, mantendo todo esse fluxo, né, de frustrações que a gente sente, manter em equilíbrio e não permite que acumule aí nessa região. Quando a gente está sentindo alguma azia, gente, algum incômodo gástrico, já é uma somatização emocional, tá? É alguma coisa que já está afetando o nosso sistema físico. Então, por isso, o carqueja é um floral que trabalha muito evitando ansiedade diante de situações novas. Gente, o que eu escuto muito, assim, de feedback do consultório. Então, assim, as pessoas trazem, olha, eu tô me sentindo mais tranquilo, eu tô me sentindo com mais clareza das minhas atitudes, com mais equilíbrio, com mais autocontrole. Então, os florais alquímicos, eles trazem esse reequilíbrio interior. Como eles trabalham sempre mexendo nos quatro elementos, ou seja, nos quatro temperamentos humanos, né? A gente trabalha muito com base nesses quatro elementos: fogo, terra, água e ar. Então, se você está com baixo fogo, a gente vai reequilibrar isso para trazer mais energia para o seu dia a dia. Se você está com pensamentos acelerados, vamos trabalhar para reequilibrar esse elemento ar que está em excesso. Ah, se você está com um emocional muito abalado, muita melancolia, muita tristeza, muito emocional, muito sentimental, vamos equilibrar esse elemento água e assim por diante, tá, gente? Então, os florais alquímicos são medicamentos
que trabalham com a nossa energia, né, a nossa vibração. É, trabalha com o nosso campo emocional. Como eu sempre falo, nas consultas, nos atendimentos, é uma medicina complementar, gente. É uma terapia complementar, né? Não substitui nenhum tratamento médico, não substitui nenhum outro tipo de processo terapêutico. É uma terapia que complementa, que trabalha com o reequilíbrio da nossa essência, reequilíbrio do nosso campo emocional, né? Nutrindo o nosso corpo, nutrindo a nossa energia, trazendo equilíbrio, força. Pra quê, gente? Pra gente conseguir enfrentar os desafios do dia a dia. É o que eu sempre falo nos atendimentos. Desafios, desgaste, frustração sempre vão acontecer e vão sugar a nossa energia, né? Vão enfraquecer a nossa mente, vão nos enfraquecer energeticamente. Então a gente tem que estar buscando o quê? Equilibrar esse enfraquecimento para a gente evitar as doenças, evitar os desequilíbrios, né? Então os florais alquímicos são ferramentas de tratamento, para despertar as nossas potencialidades e também para nos fortalecer diante dos desafios do dia a dia. Tá bom, gente? Então, assim, eu faço tratamentos, análises profundas para identificar bloqueios, traumas, né? Traumas intrauterinos que a gente começa a absorver desde a vida intrauterina até o momento presente. Então, às vezes, a gente tem um trauma da infância que hoje está atrapalhando o nosso dia a dia, a gente nem se dá conta. Então, como tratar isso? Então, os florais alquímicos é uma ferramenta para esse tipo de tratamento, tá, gente? Então, problemas físicos, emocionais, problemas mentais, problemas de uma forma espiritual em geral, a gente consegue reequilibrar tudo isso dentro do nosso inconsciente, tá? Então, na terapia alquímica, eu acabo utilizando o conhecimento da antiga alquimia para a gente integrar a nossa essência, a gente alquimizar, né? A gente elevar e aflorar aquilo que a gente tem de melhor, né? Transformar os nossos defeitos, as nossas imperfeições, transformar em qualidades, transformar, a gente conseguir enxergar o que a gente precisa mudar, né? Então essa é uma das abordagens dos atendimentos que eu atendo. Quem quiser saber mais, tem o meu blog priscilladitz.blogspot.com, tem todo o detalhamento do processo das terapias que eu atendo. Tem o meu WhatsApp também, que é o 11 979699214, tá bom? E o meu Instagram também, priscilladitz. Então vamos para o nosso tema de hoje, né, que tem bastante coisa, que seria mudar ou aceitar, a mudança ou aceitação, gente. Então, assim, o Heráclito, filósofo grego, ele tem uma frase que diz assim: nada é permanente, exceto a mudança. Então, uma das primeiras coisas que precisamos aceitar na vida é que a mudança faz parte do nosso crescimento, faz parte da dinâmica da vida, né? Tem uma outra frase do Buda também que diz assim: em nossas vidas a mudança é inevitável, a perda é inevitável. A felicidade reside na nossa adaptabilidade em sobreviver a tudo de ruim. Então, assim, Buda já afirmava isso, né? Que somente quando a gente consegue romper conceitos distorcidos, que a gente consegue aceitar, muitas vezes, que as mudanças fazem parte, né? Que as perdas fazem parte, que vamos acabar vivenciando situações que estão fora do previsto, as coisas ficam mais fáceis. Por isso que mudança e aceitação, gente, está caminhando muito junto. E aí, muitas vezes, o processo terapêutico é aquele momento que a gente percebe que sozinho tá difícil a gente dar conta, né? Tá difícil a gente promover essa transformação que a gente precisa fazer. Tá difícil a gente deixar de pensar em determinado assunto. Tá difícil a gente conseguir superar determinada perda, né? Então, o processo terapêutico, gente, vem para ajudar a gente nesses momentos, né? Então, assim, graças a Deus, nós somos uma das primeiras gerações que estamos tendo acesso a várias formas de terapias complementares, terapias da medicina integrativa. Estamos tendo acesso à informação, um volume imenso de informações nas redes sociais, nas mídias, sobre o processo terapêutico. Para quê? Para que nós
que a gente consiga ter um suporte para a gente se aceitar mais, para a gente conseguir mudar e sofrer menos, né, gente? Quando a gente sofre menos, a gente é mais feliz. E aí, quando a gente é mais feliz, a gente faz quem está à nossa volta mais feliz. Tudo de negativo que a gente vê no mundo, gente, tudo que a gente vê de negativo, todas as notícias tristes, qual é a origem disso tudo? É a tristeza, né? É a solidão, é o abandono, são as frustrações, é a alma doente, né? Quando a alma está doente, a gente vê o adoecimento do espírito, né? E aí a pessoa entra nesse processo doentio e acaba cometendo atrocidades, acaba machucando quem está à sua volta. E a gente vê até casos extremos quando acontece, né, tragédias, né, gente? Então, quando a gente fala em terapia, o primeiro conceito que vem à mente é mudança, né? Então, quando a gente sente que algo precisa mudar, mudança, seja mudança de valores, mudança de crenças, crenças limitantes, mudança de alguns conceitos antigos, mudanças de expectativa, a gente precisa mudar algo, a gente quer mudar de emprego, a gente quer mudar o relacionamento e não consegue, tá, gente? Então, assim, o processo terapêutico, todo processo terapêutico parte desse princípio, que a gente precisa mudar para melhor, né? A mudança de um sofrimento, né? Que às vezes a gente tem aquela tendência a achar que a mudança vai trazer sofrimento, vai trazer dor. Mas pelo contrário, gente, muitas vezes a gente olha para trás e fala: nossa, ainda bem que eu mudei aquela situação, que hoje eu tô me sentindo melhor. Às vezes a gente passa por uma mudança e a mudança ainda não melhorou, né? Muitas vezes a mudança ainda continua. Se a gente olha para trás e fala: nossa, eu não deveria ter tomado essa decisão. Mas esse não deveria é aí que a gente tem que equilibrar. Porque aí, esse não deveria, vem o sentimento de culpa. E a culpa, a gente acaba adoecendo o nosso campo mental. Culpa é algo que traz exatamente como outros sentimentos negativos, traz uma vibração negativa para dentro da gente. E é esses sentimentos negativos que a gente tem que alquimizar, né? Quando eu falo alquimizar os sentimentos negativos, é isso, é a gente transformar. E isso não é fácil, né? A gente sabe que é um processo longo, é um processo diário, né, gente? Não é uma coisa assim da noite pro dia, realmente é um processo de fortalecimento interior, um processo contínuo. E a gente tem uma coisa muito que precisamos mudar em nossa cultura, né? Aqui, principalmente a cultura brasileira. A gente tem uma tendência a achar que quando eu reconheço que preciso de ajuda, é um sinal de fraqueza. Pelo contrário, né, gente? Então, a gente tem que derrubar esses preconceitos dentro da gente e aí realmente buscar ajuda quando a gente sentir que precisa. O que eu mais escuto nos atendimentos terapêuticos das pessoas que eu atendo é as pessoas falando: nossa, como eu tô sentindo diferença. Nossa, eu passei por essa situação e eu reagi de uma forma totalmente diferente. Eu acabei de atender uma cliente dizendo que ela bateram no carro dela e ela falou: nossa, Priscila, eu agi de uma forma totalmente diferente, muito mais tranquila. E se fosse há 3 meses atrás, né, talvez se eu não tivesse fazendo o tratamento, eu tenho certeza que a minha reação seria totalmente diferente. Eu ficaria nervosa, eu teria gritado, eu teria chorado lá, enfim. As pessoas começam a perceber como o fortalecimento emocional traz uma reação diferente no nosso dia a dia, seja no nosso trabalho, seja em casa, né, seja com a nossa família. Então, o fortalecimento emocional, gente, é a base para qualquer mudança. Quando você precisa mudar, quando você precisa aceitar uma situação difícil, quando você precisa aceitar um passado, né, não... Quando a gente aceita, a gente se liberta desse passado. Essa é a grande vantagem da aceitação. Então, quando a gente precisa aceitar uma situação, aceitar algo que deu errado, a gente se liberta e a gente abre espaço para o novo. Muitas vezes, eu vejo isso nos atendimentos, gente. Às vezes, realmente é difícil. A gente sabe a teoria, a gente escuta mil conselhos, a gente escuta ler 1000 livros sobre o assunto, mas é difícil
transpor, né? É difícil realmente movimentar essa mudança. E aí, quando a gente sente esse momento, é importante ter o apoio terapêutico. Outro dia eu vi uma repórter, a repórter do Jornal Nacional, aquela, a Maju, né, Maju Coutinho, ela dizendo que ela enfrentou muitas dificuldades ao longo da vida dela. E ela falou que talvez se eu não tivesse tendo um apoio terapêutico, um suporte terapêutico, provavelmente eu já teria desistido, né, de continuar nessa minha jornada. Então, gente, muitas vezes o suporte emocional, o suporte terapêutico vem para a gente continuar, né, tendo forças de enfrentar os desafios, tá? O que que acontece? Pela nossa cultura, eu observo que a gente só procura ajuda terapêutica justamente quando a gente está no estado mais... Já quando a gente não está enxergando mais luz no fim do túnel, quando a gente já não tem mais esperança, quando a gente está no limite das nossas forças, aí talvez venha uma ideia de buscar uma ajuda, né? De buscar um apoio para enfrentar aquela situação, para enxergar de uma nova forma. E muitas vezes eu escuto: nossa, Priscila, eu não tinha visto por esse ponto de vista, né? Eu não tinha pensado por esse lado. Então, essa é a riqueza, né? É diferente, a gente também escuta muito assim: ai, não, eu vou sair, eu vou beber com os amigos, eu vou espairecer a mente e tudo isso vai passar. Gente, nós estamos vivendo em uma sociedade cada vez mais complexa. O maior desafio hoje é o nosso equilíbrio mental, o nosso equilíbrio emocional. E aí não vai ser simplesmente saindo para beber que a gente vai resolver e conseguir lidar com questões complexas da mente, né? Questões como, por exemplo, as ilusões que nós criamos, as frustrações que nós enfrentamos, os desafios que nós temos no dia a dia, o julgamento do outro, né? Então são questões muito complexas que cada vez mais o convívio que nós estamos tendo, o excesso de informação que estamos tendo na sociedade, vai tornando isso mais difícil de lidar. E é por isso que a gente vê tantas crianças passando por situações, né, de ansiedade extrema, adolescentes, né, rejeitando o convívio social, o aumento significativo do número de bullying nas escolas. Tudo isso é o quê, gente? A dificuldade de lidar com o nosso campo emocional, a dificuldade de lidar com as nossas relações interpessoais. E cada vez mais precisaremos... ter maturidade para aceitar uma ajuda, ter a maturidade de buscar ajuda antes que seja tarde demais. Aceitar a mudança, aceitar esse movimento interior, né? Às vezes mudar, a mudança é a salvação, né? Muitas vezes. Bom, logo mais no próximo bloco a gente continua esse tema, mudar ou aceitar, né? Alquimizando as nossas mudanças interiores. Até daqui a pouquinho. Rádio Transcendental. Aqui, um outro mundo é possível se a gente quiser. A mais holística das rádios. A Rádio Transcendental leva ao ar toda quarta, às 21 horas. Programa Momento Luz. Produção e apresentação: Priscila Dietz, terapeuta holística e alquimista floral. Apoio: Empório Grãos da Terra, Restaurante Saudável, Produtos Naturais e Espaço Terapêutico. Telefone: 11-3892-3197. Agora você também pode ouvir a Rádio Transcendental por qualquer dispositivo móvel. Clique no ícone do Play Store ou da App Store de seu celular e procure pelo aplicativo Rádio Transcendental. Instale e ouça Transcendental em qualquer lugar. Fique informado sobre a programação, participe de sorteios e promoções. Transcendental, a rádio que vai onde você está. Música.
A Rádio Transcendental continua apresentando. Programa Momento Luz. Produção e apresentação, Priscila Dietz, terapeuta holística e alquimista floral. Apoio, Empório Grão da Terra, restaurante saudável, produtos naturais e espaço terapêutico. Telefone 11-3892-3197. Olá pessoal, então estamos de volta no segundo bloco aqui do nosso programa, do nosso 20º programa Momento Luz. E hoje a gente está falando de mudança e aceitação, né? São, como a gente falou no primeiro bloco, gente, a mudança e a aceitação são, na verdade, palavras que andam juntas. Então, aceitar significa a gente parar de resistir ou despender energia ou esforços com algo que a gente não pode e a gente não vai conseguir fazer diferente. Então, essa é a aceitação. É abrir mão daquela luta, daquela resistência que nós fazemos diante de situações ou diante de alguma pessoa que não vai levar a lugar nenhum, né, gente? Então, quando a gente resiste, a gente gera o quê? Um sofrimento, a gente gera um cansaço físico, um cansaço emocional, um cansaço mental. E aí, o que que acontece? Quando a gente está nessa luta interior de não aceitar, ou de não querer mudar, ou de resistir à mudança, a gente gera uma química. A gente gera uma química no organismo, e aí a gente gera o quê? Questões psicológicas, a gente acaba somatizando. Então, quando você estiver sentindo, gente, algum sintoma físico... Isso eu trabalho muito na terapia alquímica, assim. Vamos analisar o que o nosso corpo está trazendo de informação. Então, normalmente, sintomas na garganta, na região da garganta, rouquidão, inflamação de garganta, infecção de garganta, nó na garganta, sensação de sufocamento, geralmente está relacionado a alguma questão emocional, principalmente relacionado ao trabalho, por exemplo. Então, assim, sintomas gástricos, azia, má digestão, é quando a gente não consegue digerir uma determinada situação. A gente está ali ou resistindo, ou... Então, gente, a gente está o quê? Sobrecarregando o nosso organismo. Né? Quantos de nós a gente não se pega sofrendo excessivamente por uma dificuldade de aceitar algo em nossa vida, né? A gente não quer aceitar uma determinada situação, a gente tem dificuldade de enxergar numa nova ótica. E aí que entra o processo terapêutico, né? A gente entra o processo terapêutico para quê? Para ajudar a gente a enxergar, para ajudar a gente tirar aquele peso das costas ou enxergar de numa nova ótica, de uma forma diferente. E aí, os florais, né, que recentemente foi reconhecido pelo Ministério da Saúde, eu tenho falado bastante nos programas, né, nos vídeos que eu gravo. Então, gente, terapias complementares, terapias da medicina integrativa foram recentemente reconhecidas pelo Ministério da Saúde. Então, assim, nós estamos falando de tratamento terapêutico, não estamos falando... Muita gente ainda tem preconceito, achando que é esoterismo, etc e tal. Não, nós estamos falando de medicina complementar. Vamos desconstruir esses preconceitos, né, que já está muito mais avançado na Europa, Estados Unidos. Precisamos desconstruir esses conceitos e abrir a nossa mente para todo tipo de terapia complementar que possa ajudar o ser humano, né? Nós precisamos de muita ajuda, nós estamos vendo aí a sociedade do jeito que está, precisamos de todo tipo de ajuda terapêutica que estiver ao nosso alcance, né? Esse é o meu entendimento. A gente está vivendo uma sociedade doente, uma sociedade que precisa passar exatamente pelo tema do nosso programa. Nós precisamos passar pela mudança, precisamos mudar, principalmente aqui no Brasil. Estamos vivendo um momento de muita doença social e todo tipo de processo terapêutico, terapias complementares, terapias tradicionais serão necessárias e são necessárias. O que eu recomendo
procure aquela terapia e aquele terapeuta que faça sentido para você, que você sinta realmente uma transformação, que você sinta uma mudança para te ajudar nesse processo. Seja um processo de mudança, um processo de aceitação, um processo de reconhecer e olhar para dentro de si numa nova ótica. É, muitas vezes, gente, a gente começa um processo terapêutico e aí a gente acaba entrando num processo de se sentir mal, de se punir, quando a gente ainda observa que não estamos conseguindo mudar, não estamos conseguindo fazer a diferença. Então, a gente tem que desconstruir isso, né? E lembrar, gente, que o processo terapêutico, ele tem um prazo, né? Ele tem um tempo. A gente tem que dar esse tempo pra gente mesmo, né? Dar esse tempo pro nosso interior. Então, os florais alquímicos, que é a linha que eu trabalho, eles aceleram esse processo, né? Então, eu tenho até colegas, psicólogos, que encaminham seus pacientes para a pessoa tomar o floral e abrir mais, né, essas questões interiores, abrir mais o contato com o inconsciente, aflorar, né, o floral aflora. Então, aflorar questões que estão ali armazenadas e que a gente não consegue avançar. A gente continua naquele momento de sofrimento, repetindo o mesmo padrão de escolhas, de comportamento, considerando sempre o mesmo modelo engessado ali, e a gente vai sofrendo, né? Não vê a mudança acontecer, não vê a aceitação acontecer, e a gente vai mantendo esse padrão repetitivo, nós vamos adoecendo, né? Então, hoje, gente, o que acontece? A gente vê muitas pessoas se relacionando não com pessoas reais, né? Principalmente essa overdose das redes sociais, a gente vê pessoas fantasiando ou criando ilusões em relação às outras pessoas, né? Então, a gente, às vezes, não lida com a realidade, de fato, ou a gente não quer lidar. Então, a gente acaba vendo as pessoas se machucando, sofrendo consequências por julgarem uns aos outros, de acordo com um único ponto de vista, né? Então, aí que entra o processo da ilusão. Se a gente não aceita a pessoa, o outro, como ele é de fato, a gente acaba criando uma expectativa e acaba se frustrando, não é mesmo? Então, é aí que a gente cria uma ilusão. A gente cria uma ilusão e a gente nega o mundo. A gente vai negando o mundo real, o mundo como ele é. Né, o mundo, as pessoas com as suas imperfeições, as pessoas com seus defeitos, a gente acaba se tornando intolerante ao outro. E quanto mais intolerantes, gente, mais o quê? Mais discussões, mais brigas, mais sofrimentos, mais quedas de braço, né, mais conflitos. E aí a gente adoece cada vez mais. A gente adoece por dentro e adoece quem está à nossa volta. Então, quanto mais aceitação, quanto mais clareza a gente conseguir enxergar a nós mesmos e a nossa volta, mais saúde mental, né, gente? Mais saúde nas relações, mais equilíbrio no convívio social, né? Então, por isso que é tão importante a gente ter clareza das nossas atitudes, né? Então, às vezes eu atendo pessoas que trazem uma situação. E aí, na hora que ela para analisar, né, ela fala, nossa, realmente, eu não tinha visto por esse lado. Então, às vezes, a pessoa tem uma reação que ela está reproduzindo o comportamento do pai, por exemplo. Ou ela está reproduzindo o comportamento da mãe que ela tanto negou, ou que ela tanto nega. E ela está reproduzindo exatamente esse padrão de comportamento dos pais. E aí que entra, quando a gente fala fazer a limpeza de memórias, né, de pai, de mãe, cortar esses cordões umbilicais faz parte do processo terapêutico alquímico. A gente romper esses cordões do nosso inconsciente para que a gente realmente se sinta mais livre, mais leve, que a gente aceite, olha aí a palavra aceitação. A gente aceitar esse passado, aceitar esse histórico de pai e de mãe, mas a gente construir a nossa nova personalidade, aceitar a nossa personalidade e a gente construir novos padrões de comportamento, novos padrões de conduta.
Um outro ponto importante, gente, para a gente refletir aqui em relação à mudança e aceitação, é o quê? Em relação ao passado. Então, quando a gente teve uma infância sofrida, uma vida familiar difícil, quando a gente sofreu violência, abandono, situações humilhantes vividas no passado, a gente precisa passar por um processo de aceitação para deixar de causar tantos danos e sofrimentos na nossa vida atual. Então, esse é um dos pontos essenciais do processo terapêutico alquímico, né? Então, é a gente limpar esse passado, equilibrar esse passado, curar esse passado, gente, para a gente conseguir se fortalecer no momento presente, conseguir mudar as nossas atitudes no momento presente, conseguir reequilibrar as nossas atitudes nesse momento. Então, quando eu falo que a gente está com a sociedade adoecida, gente, olha só. É só a gente pegar, por exemplo, índices de suicídio, né? De acordo com os dados recentes divulgados em junho, foram divulgados em junho de 2018, a cada 40 segundos, alguém no mundo comete um ato extremo do suicídio. Então, segundo a Organização Mundial de Saúde, o número de mortes provocadas por quem tira a própria vida, gente, é significativamente maior que o daqueles causados por homicídios, por exemplo. Então, nós temos 800 mil por ano contra os 470 mil. Então, assim, são muito mais suicídios do que homicídios no mundo. Então, são mortes prematuras que, na maioria dos casos, poderiam ser evitadas, né, gente? O suicídio, na maioria das vezes, a gente consegue evitar. Como é que a gente evita isso? Compreendendo as nossas dores, aceitando o nosso passado, aceitando as mudanças necessárias que a gente precisa fazer em nossa vida, né, assim? Então, para isso, muitas vezes a gente precisa de ajuda profissional, de ajuda séria, ajuda competente, pessoas que realmente estão engajadas com foco na pessoa, né, com foco no ser humano. Então, por isso que eu trabalho sempre de uma forma única e individual, gente, nos processos terapêuticos. Assim, se você pode ler um livro, você pode fazer uma vivência de um final de semana, você pode participar de um grande workshop, de um grande treinamento, mas o processo terapêutico, a transformação, ela é única, ela é individual e ela é contínua. Mudança e aceitação, gente, é algo contínuo. Você não vai fazer uma mudança, por exemplo, você pode mudar um pensamento ou uma crença lendo um livro, por exemplo. Só que vai surgir um outro item para você mudar e aceitar, entende? Amanhã pode surgir uma situação, uma frustração que você vai viver no seu trabalho ou na sua vida pessoal, que você vai precisar mudar e aceitar. Então, mudança, guardem isso, mudança e aceitação fazem parte do nosso cotidiano diário, né? São questões que a gente tem que lidar continuamente. Aprender a lidar com isso faz parte do amadurecimento, né? Então, a gente vê muito, a gente está vendo as crianças hoje em dia com muita dificuldade de lidar com as próprias frustrações, né? Com a dificuldade de lidar com seus defeitos. Crianças que não aceitam, por exemplo, adolescentes que não aceitam ser diferente do grupo, ou se destacar do outro, ou o próprio grupo não aceita o diferente, né, gente? Que aí surge o processo de bullying. Tudo isso é um adoecimento da nossa saúde mental, um adoecimento das nossas relações interpessoais. Porque o que acontece, né? Quando a gente aceita, né? Quando a gente está insatisfeito com alguma pessoa ou com alguma situação, quando a gente aceita que a única possibilidade de solucionar esse problema é trabalhar a nossa mudança pessoal, é a nossa mudança interior, as coisas ficam mais fáceis. E é muito disso que falta, esse esclarecimento, né, tanto nas famílias quanto nas crianças, adolescentes, e aí que vão se tornar adultos também com essas frustrações,
outra coisa muito importante que a gente analisa também, gente, é a questão da autocrítica, né? Da cobrança interior. Então, quanto mais rígida a pessoa, quanto mais autocrítica, mais ela será autocrítica com os outros. O excesso de autocrítica, o excesso de rigidez, o excesso de cobrança é um gatilho para a prepotência, né? Por exemplo. A pessoa extremamente arrogante, extremamente prepotente, e aí ela vai criando esse cenário e ela vai ficando cada vez mais distante, criando essa ilusão e se afastando das pessoas. Então, quanto mais a pessoa rígida, mais prepotente, mais... ela vai acabando se tornando mais agressiva com o outro, né? E aí, gente, começam os processos de adoecimento, né? Os processos de desequilíbrio. E aí a pessoa vai magoando quem está à sua volta, vai se isolando. E em algum momento ela vai sentir que aquela situação está insustentável, né? Ela vai sentir a sobrecarga do dia a dia, vai sentir o acúmulo e vai começar a sentir as perturbações, as situações perturbadoras, às vezes começa a sentir insônia, começa a sentir sintomas físicos, aborrecimentos, e aí ela começa a sentir que tal mundo está contra ela mesma. Então, esse tipo de situação a gente tem que ir observando, tem que ir buscando equilíbrio. Um outro ponto muito importante é a questão da culpa, né? Porque a autocrítica, a cobrança também gera culpa. Então, tanto pode caminhar para o lado da pessoa se sentir muito autossuficiente, ou pode caminhar para o lado da pessoa se sentir um nada, né? Então, a culpa acaba se tornando uma prisão ali, perpétua para a pessoa. E aí, a gente se sente réu, né? O tempo inteiro, a gente é o nosso próprio juiz, a gente se aplica duras penas o tempo todo. E aí, isso torna o quê? Um processo de adoecimento, um processo de enfraquecimento emocional, que a gente não consegue enxergar uma saída, né? E aí a gente começa a entrar naquele entristecimento, né? Entristecimento com a gente mesmo, a gente não consegue enxergar as situações de uma forma mais leve, tudo a gente enxerga de uma forma muito pesada, muito negativa. E aí começa, gente, o processo de pensamentos negativos, de tristeza. Algumas pessoas começam a desenvolver algum tipo de revolta, não conseguem enxergar uma saída. Isso tudo, gente, que eu estou trazendo para vocês, são sinais de sobrecarga emocional. Sinais que a gente precisa reequilibrar o nosso emocional. Então, o nosso tema de hoje é mudança e aceitação. Mudar ou aceitar, né? Estaremos passando por situações constantes que a gente precisa reconhecer que precisamos de ajuda para mudar ou que precisamos de ajuda para aceitar uma determinada situação, né? Então, gente, a gente não precisa viver as situações sozinhos, né? Carregar aquele peso de sozinho. A gente pode reconhecer que precisamos de ajuda. E isso não é um enfraquecimento, né? Pelo contrário, isso é a gente pode, quando a gente pede ajuda, a gente pode encontrar um fortalecimento maior, organizar o nosso campo emocional, organizar o nosso campo mental, enxergar as situações numa nova ótica, né? A gente às vezes está passando por uma situação no trabalho, uma situação pessoal, e a gente consegue enxergar um novo desfecho, enxergar uma nova solução. Tá? Então, esse era o nosso tema de hoje. Tem muito assunto relacionado a isso, né? A mudança e a aceitação. Eu trabalho muito isso nos processos terapêuticos. E é um processo contínuo, tá, gente? Então, vamos para o nosso momento luz, né? Que é onde eu trago uma reflexão, né? Para a nossa semana. Eu trago uma reflexão a cada programa para a gente... pensar juntos, né? Então eu peço que você feche os olhos, se você puder fechar os olhos nesse momento, escutar com a voz do coração e ouvir essas mensagens, essa mensagem com os ouvidos do coração. Procure não ler coisas desagradáveis e tristes, escândalos e desastres. Leia e pense somente o que é bom e puro, belo e verdadeiro. Afirme-se a si mesmo que estes são os únicos estados dignos de Deus e do homem.
Não converse sobre suas doenças, dificuldades ou pobreza. Quanto mais fala nisso, mais as agravará. Converse apenas sobre fartura e saúde e viva com otimismo e alegria. Então, aqui, o que a mensagem traz, né, gente? Que a gente, muitas vezes, a gente acaba focando no lado negativo, nos nossos desafios, nas nossas dores, mas a gente também precisa olhar para o lado positivo da vida, né? A gente precisa fortalecer o nosso campo mental. Eu sei que muitas vezes é difícil. A gente escuta muita mensagem, lê muito livro, a gente sabe que precisa mudar o nosso padrão de pensamento. E o que eu mais escuto, que é muito difícil, por isso que as pessoas procuram ajuda terapêutica. Então, na terapia alquímica, eu trabalho com ferramentas para combater os nossos pensamentos negativos, para combater as somatizações que a gente já está sentindo, dores emocionais, um enfraquecimento, né? Enfraquecimento no nosso dia a dia, um cansaço mental. Então, os florais, eles trazem esse fortalecimento, essa energia, trazer a alegria interior, a força interior para o nosso dia a dia, para a gente continuar enfrentando, né, as mudanças e aceitando o que precisa ser aceito de uma forma tranquila, de uma forma mais leve. Então, quem quiser saber mais, né, tem o meu blog, priscilladitz.blogspot.com, tem o meu Instagram, Priscila Dietz, tem o YouTube, Priscila Dietz Terapeuta. E eu trabalho com outras técnicas terapêuticas, como realinhamento energético, com aromaterapia alquímica. Quem quiser saber mais, eu estou à disposição, tá bom, gente? Então, muito obrigado quem acompanhou até aqui o nosso programa. Temos toda semana um novo programa com temas que trazem uma reflexão interior, que trazem um novo olhar, né? Complementa aí toda a sabedoria que você já tem dentro de você, né? Nós já temos uma grande sabedoria interior, gente. A gente às vezes só se perde de nós mesmos e a gente precisa uma reconexão. Então é isso que eu falo muito nos atendimentos. A terapia alquímica, ela reconecta a gente àquela nossa sabedoria interior, né? Isso também é alquimizar. Então, eu tenho grupos também, grupos de Instagram, Facebook, eu deixo aqui embaixo. E aí, quem quiser saber mais, estou à disposição. Um beijo grande, uma ótima semana e até o próximo programa. A Rádio Transcendental acaba de levar ao ar. Programa Momento Luz. Produção e apresentação, Priscila Dietz, terapeuta holística e alquimista floral. Apoio, Empório Grãos da Terra, Restaurante Saudável, Produtos Naturais e Espaço Terapêutico. Telefone 11 38 92 3197.